Quando você for lá na feira, não esqueça de trazer o açaí. Tá bom, não vou esquecer não. Amor, quando você estiver vindo do serviço, não esqueça de trazer o açaí. Ah, o açaí. Tá bom, eu compro. Amor, quando você for lá na casa de mamãe, lá na geladeira dela tem um açaí. Tu traz, viu? Tá, eu trago. Amor. Tá, eu já sei. Seja lá pra onde eu for, quando eu voltar é pra trazer açaí. Não, amor, eu queria te falar que eu tô grávida. Sério, amor? Grávida? Isso, já sei até o nome do nosso filho. Já sabe até o nome? E qual é? Açaí, Wilson.